11 horas e 54 minutos, nós voltamos com o programa da comunidade. Agora o nosso assunto é saúde. Na semana passada, teve uma criança de 2 anos de idade, né? Ela morreu vítima de meningite. Ele era vacinado, essa criança foi vacinada, teve a imunização e aí foi um caso, né? Realmente um caso raro, mas de que realmente chegou ao falecimento por conta dessa doença. A gente vai relembrar esse assunto porque daqui a pouquinho nós vamos entrevistar um infectologista que vai esclarecer mais sobre esse assunto. Vamos ver aí na tela. A criança foi identificada como Vicente Monte Neto e estudava nesta creche na zona centro-sul de Manaus. A diretora da creche, Sueli Imbiriba, falou com a nossa equipe de reportagem, mas não deu entrevista. Segundo ela, na última vez em que o menino foi à escola, não apresentou nenhum sintoma. A família informou que somente no dia 7 ele começou a apresentar problemas. A creche convocou os pais dos alunos para uma reunião. Por orientação da Secretaria Municipal de Saúde, as aulas não devem ser suspensas, já que o menino não apresentou sintomas na unidade. Esta mãe está preocupada e afirma que o filho dela, que estudava com a criança, também apresenta os mesmos sintomas que Vicente. Hoje de manhã ele veio para a aula, né? E aí nós recebemos a informação do falecimento aí do amiguinho dele, da escola. Só que ele tá com sintomas de febre, né? E eu já fiz aquele exame dele do pescoço, quando eu abaixo, ele não deixa abaixar o pescoço dele. E a gente não tá conseguindo acesso, onde ir levar ele. De acordo com a Fundação de Vigilância em Saúde, no Amazonas, em 2016, foram notificados 115 casos de meningite, com 28 mortes, sendo que a de Vicente foi a primeira por haemófilos, um tipo comum em crianças. Em nota, a FVS informou que a vacina para o combate a este tipo de bactéria está disponível na rede pública. Então tá aí, essa reportagem nós mostramos para você que tá aí do outro lado da tela, porque foi por causa dessa ocorrência, desse caso aí, que a população realmente levantou suspeitas de que estaria havendo, né, um surto de meningite, principalmente agora que está chegando esse período de chuva. E aí, para esclarecer sobre esse assunto, para falar se realmente o que está acontecendo, se é um surto, se não é, se é um caso isolado, nós convidamos aí a participar do nosso programa o infectologista, doutor Antônio Magela, da Fundação de Medicina Tropical. Bom dia, doutor. Muito bom. Então, a gente reprisou aí essa matéria, porque realmente deixou a população em alerta, né, assustada, porque a meningite é uma doença séria. Agora, a gente, para iniciar a nossa conversa, né, essa bactéria, ela atinge crianças até 5 anos, é isso mesmo, doutor? As meningites são um grupo de doenças que sempre preocupa as autoridades de saúde pela gravidade, pela possibilidade de levar as pessoas até a morte e também pelo potencial de algumas causar epidemia, de você ter um número de casos e de repente outras pessoas serem contaminadas. Essa bactéria, o hemófilo, é uma grande causadora de meningite em pessoas que estão nos extremos de idade, crianças muito pequenas e idosos. Nós víamos muitos casos de meningite por hemófilo até o ano de 99 e muitas crianças morriam em consequência dessa infecção ou ficavam com algum tipo de sequela. Nessa época era considerado surto, doutor? Não, era uma meningite que ocorria com muita frequência. E qual, o que houve de diferente? Foi a introdução da vacina anti-hemófilo no cartão oficial em 99. Então houve uma redução drástica na ocorrência desse tipo de meningite. E ela se tornou, inclusive, uma meningite rara, né? Mas aquela situação, o que é raro não fica impossível de acontecer, né? E acabou acontecendo e não teve um desfecho feliz, né? A gente sente muito essa situação que aconteceu e tenta orientar os outros pais para que observem constantemente os seus filhos para que se essas infecções ocorrerem, elas sejam rapidamente diagnosticadas e adequadamente tratadas. Então, agora, quais são esses sintomas dessa infecção aí provocada por essa bactéria? Para a gente tentar identificar, porque realmente é muito difícil, né? Às vezes a gente chega a pensar que é uma gripe, que é uma virose. Então, quais são os sintomas para não haver essa confusão aí na hora de identificar a suspeita? As doenças infecciosas, de um modo geral, o quadro clínico inicial é muito semelhante.
Você tem uma pessoa que está com febre, com dor de cabeça, com fraqueza, né? Perde o apetite. Mas aí o tempo vai passando e aí vão aparecendo os sinais ou sintomas que vão caracterizar uma doença ou outra. No caso da meningite, o que chama a atenção é a gravidade do quadro clínico, né? A febre não passa com o medicamento, a dor não passa com o medicamento e vai piorando, o paciente vai piorando a cada momento que passa. As crianças podem ter dois extremos de comportamento, ou elas ficam muito irritadas ou ficam letárgicas, ficam sonolentas. Isso chama a atenção de que alguma coisa muito grave está acontecendo. Se tratando de meningite, como é uma infecção no sistema nervoso central, chama a atenção a febre que vai aumentando, né, as náuseas, os vômitos sem ter relação até com a alimentação, a dor de cabeça que também é progressiva e com a evolução a rigidez de nuca, ou seja, a criança fica com dificuldade de encostar o queixo aqui no peito. Isso é um sinal claro de que aquela criança associada a esse quadro clínico progressivamente grave poderemos estar diante de um quadro de meningite. Agora sim, doutor, essa infecção por essa bactéria, ela realmente pode causar complicações de outras doenças. Mas que doenças seriam essas? Seria pneumonia, asma, o que seria, doutor? Essa bactéria, o hemófilo, é uma bactéria que pode causar doença em todas as vias respiratórias. Ela pode causar infecção de ouvido, pode causar infecção de garganta, de pele. E na maioria das vezes, se consegue fazer um diagnóstico, faz o tratamento com antibiótico adequado e se consegue resolver, né, essa infecção. Agora, em algum momento, em algumas pessoas, essa bactéria pode chegar pelo sangue até o sistema nervoso central. O sistema nervoso central, ele é protegido, tem órgãos muito nobres, o cérebro e a medula espinhal, estamos vendo a imagem, e tem uma membrana que envolve toda essas estruturas que estão dentro do crânio e que se estendem por dentro da coluna vertebral. São três membranas que aí envolvem, que nós chamamos de meninge. Entre elas existe um espaço virtual que é ocupado por um líquido. Aí dentro não pode ter bactéria nesse líquido e nesse espaço. E é uma barreira fisiológica, ela não é física. Só que quando uma bactéria que está causando infecção no ouvido, na garganta ou na pele, chega até esse líquido, encontra um ambiente propício para se reproduzir, porque não tem célula imunológica ali dentro. E tem muitos nutrientes. Então a bactéria ali se reproduz com uma facilidade, com uma rapidez maior, e essa é uma das causas da gravidade do quadro clínico. Esse ambiente propício para que a bactéria possa se reproduzir e a ausência de células imunológicas. O organismo vai levar um tempo para identificar essa bactéria e produzir uma resposta. Só que em se tratando de meningite, a resposta também acaba, né, prejudicando o organismo, mas é o que chama a atenção para que o médico possa suspeitar que se trata de um quadro de meningite. Nós costumamos dizer que qualquer pessoa, adulto ou criança, que tenha um quadro infeccioso agudo, com muita febre alta, com muita dor de cabeça, que não melhora com os medicamentos, que está progredindo, que está piorando a cada minuto que passa. Se eu examino da cabeça aos pés e não consigo encontrar um foco infeccioso, eu penso na meningite. Eu penso, é meningite até que se prove o contrário. Okay. Isso faz com que nós possamos fazer um diagnóstico mais precoce e também tratar com antibiótico também adequado o mais rapidamente possível. Olha só, para você que está ligando aí o programa agora, você que está acompanhando a partir desse momento o programa da comunidade, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios, na tela do SBT, na TV em Tempo, o infectologista Antônio Magela, ele que é da Fundação de Medicina Tropical. Agora, né, que são 12 horas e 3 minutos, eu vou pedir aqui então, doutor, tem aí um certo diagnóstico para quem está em casa, para tentar identificar esses sintomas, se realmente eles se assemelham ao da meningite. Por exemplo, eu estou bem, eu estou em condição aqui de saúde, tem um certo aqui que a gente abaixa a cabeça em um ângulo, tem como o senhor fazer aqui, por exemplo, explicar para quem pode fazer? É um procedimento relativamente simples, né? Nós costumamos pedir para que ela encoste o queixo aqui assim na região do peito. Então isso certo. A gente faz com bastante facilidade e faz esse movimento, né? Uma qualquer pessoa que tenha um quadro infeccioso agudo, com muita febre alta, com muita dor de cabeça, e eu repito, progressivo, né? Vai piorando a cada momento. Então quem consegue fazer esse movimento que eu fiz agora? Isso.
Que é um movimento que a gente faz até com muita facilidade, para baixo e para cima. Estando em condição de saúde, exatamente. Né? Exatamente. Então, se eu tenho uma pessoa com uma doença infecciosa aguda, que está progredindo a cada momento e que não consegue, até 24 horas, né, realizar esse tipo esse movimento, aí chama a atenção para o que nós chamamos de rigidez de nuca, que é um sinal bem clássico de meningite. Certo, então, doutor, vamos sentar novamente, então, continuar falando sobre esse assunto, né? Essa bactéria aí tem sido comum, né, como o senhor falou no início da entrevista, em crianças de até 5 anos, ou até mesmo em idosos. Agora, assim, o que nos traz também, nos deixa em alerta, é que a Organização Mundial da Saúde, ela divulgou aí um dado de que a cada 100 mil pessoas, uma população de 100 mil pessoas, 2 casos são em adultos e 14 casos são em crianças, doutor. E aí essa incidência aí é geralmente em período, por exemplo, chuvoso, inverno. Como é que fica a população jovem? Porque a Organização Mundial da Saúde, ela fala das crianças e dos adultos, né? Mas aí tem os idosos, tem os jovens, é no inverno, não é? Como que é, doutor? É, nós sempre temos uma preocupação maior nesse período de inverno, no período chuvoso. E é uma questão simples. As pessoas têm uma tendência, né, nesse tempo, de permanecer mais tempo em ambientes fechados, mais próximas umas das outras. E se houver uma pessoa que esteja ali tossindo, né, espirrando, até mesmo na fala que a gente elimina gotículas de saliva, se essa pessoa tiver essa bactéria na garganta, nós sabemos que essas bactérias que causam meningite, elas estão presentes na orofaringe em torno de 10% da população, mas sem manifestar a doença. E sem que todo mundo adoeça, porque nós temos um sistema imunológico que nos protege. Então, as pessoas que adoecem são as pessoas que entram em contato com essa bactéria, oriundas dessas fontes, desses portadores sãos, e que por alguma falha imunológica ficam desprotegidas da ação dessas bactérias. Nós falamos em meningite por hemófilo, que tem esse potencial epidêmico, e tem uma outra meningite, que é a meningocócica, que tem também o mesmo potencial de causar casos graves, óbitos e epidemias. Então, nós temos que ter essa atenção constante para identificar as pessoas que estão realmente doentes, que estão com infecção grave, com a possibilidade de ser meningite, para que elas sejam tratadas, identificadas rapidamente, sejam tratadas. A vigilância vai atrás das pessoas que tiveram contato, né, com essas pessoas quando se confirma um caso de meningite, para se fazer uma série de ações para evitar que outras pessoas adoeçam. Certo. Agora, doutor, nós abrimos aí as nossas linhas telefônicas para a população, para o telespectador participar, tirar, esclarecer as dúvidas. E aí a gente já tem uma pessoa na linha, é lá do São Jorge. Alô, bom dia, com quem eu falo? Oi, Conceição. Olá, dona Conceição, bom dia para todo mundo aí do São Jorge, vocês que estão acompanhando o programa da comunidade. Qual seria a sua dúvida em relação a esse assunto, meningite, dona Conceição? Olha, filha, é o seguinte, eu tenho 3 netos que vão viajar o Paraná agora em dezembro, e eles vão de vez. E eu queria saber se tem que tomar alguma providência e se tem que tomar alguma vacina para eles poderem sair daqui. É sempre uma outra preocupação dos viajantes, né? As pessoas viajam para várias regiões do mundo, e é importante saber quais são as doenças mais prevalentes na região, para onde elas vão, para ver se há necessidade de fazer vacinação. O Panamá é muito próximo aqui, né? E há uma preocupação com febre amarela, com meningite, né? É uma preocupação com as hepatites, também é um país que fica numa área tropical. Então, nós temos hoje uma especialidade chamada medicina do viajante. Então, é importante que ela procure o seu médico para saber quais são as doenças mais frequentes nessa região e quais são aquelas que têm vacina, que nem toda doença nós temos uma vacina disponível. Temos vacinas para contra meningite por hemófilo, meningite meningocócica, temos vacina contra febre amarela, contra as hepatites. Elas são as principais, são as maiores preocupações. Mas se ela, conversando com seu médico, ele pode fazer a indicação das vacinas e ela pode procurar um posto de saúde ou o centro de referência de imunobiológicos especiais para
se fazer as vacinas que forem necessárias. Tá certo, então, o doutor Antônio Magela explicando aí para a dona Conceição, nossa telespectadora do São Jorge, que está participando na edição de hoje do programa da comunidade. E se você está aí do outro lado, também quer esclarecer, quer tirar algumas dúvidas, aproveita a participação do especialista em infectologia que está aqui no estúdio do programa da comunidade. E você pode também mandar a sua pergunta pelo WhatsApp. O Josimar está aguardando aí, fazendo essa seleção de dúvidas. E nós vamos esclarecer também nessa entrevista de hoje. Agora, doutor, o Brasil é um dos países, né, que nós conseguimos vencer essa infecção, esse surto de meningite, podemos dizer assim, a partir da imunização. Né? A vacinação ela é importante também como medida de proteção, de prevenção a essa doença, doutor? É, com toda certeza. Nós temos aí uma série de evidências históricas, clínicas, epidemiológicas da importância e do papel que as vacinas têm no sentido de proteger as pessoas dessas doenças. Quando eu cheguei lá na Fundação de Medicina Tropical em 95, nós atendíamos muitas e muitas crianças, principalmente, com essa meningite por hemófilo. A partir de 99, com a introdução da vacina, houve uma redução drástica, transformou essa meningite numa meningite rara. Tanto é que a última ocorrência aqui em Manaus tinha sido em 2014. Até então não tinha mais ocorrido nenhum caso desse tipo de meningite. Então, a importância da vacinação. Nós sabemos que até a vacinação não traz aquela proteção do 100%. Existe uma eficácia variável das vacinas, mas há uma proteção acima de 96%, 97%. Então, é uma proteção que nós não podemos ignorar. Então, a orientação é de sempre que os pais mantenham o cartão vacinal da criança atualizado, porque é um fator de proteção e isso já está mais do que comprovado, tanto através do método científico, quanto das observações clínicas, epidemiológicas, né, e históricas. Né? Já várias doenças já foram, inclusive, erradicadas no mundo através dos programas de vacinação. Agora, falando em vacina ainda, doutor, uma telespectadora ligou para o nosso telefone aqui, para a nossa produção, e aí a ligação caiu, é a Kelly do Rio Piorini. A dúvida dela é em relação a pessoas que já contraíram a doença, tiveram com meningite, receberam, né, todo esse processo de imunização, de vacinação, foram vacinadas, se trataram da doença, mas aí acontece de ter uma recaída, né? O que acontece? Há recaídas nesse tipo de caso? Porque a pneumonia geralmente tem, acontece. Isso ocorre também com a meningite, em caso de recaída, ou não há possibilidade? O que pode acontecer é uma nova infecção. Isso pode acontecer. Que se aquela pessoa teve aquele tipo de meningite, significa dizer que o sistema imunológico dela teve ou tem alguma falha imunológica que não consegue proteger da ação daquela bactéria. Então, ela tem a doença, é tratada com antibióticos, mas isso fica no histórico dessa pessoa, né? Quando ela tem uma nova infecção, essa história prévia já chama a atenção diante da possibilidade de ser um novo caso de meningite. Nós já tivemos pessoas que, por vários motivos, têm repetitivos casos de meningite. Na semana passada, nós atendemos um rapaz que já era a nona vez que ele tinha meningite por pneumococo. Que não tem esse potencial epidêmico, mas a gente descobriu depois que ele sofreu um acidente automobilístico e ele tinha um defeito, uma sequela desse acidente que gerou uma fístula e que esse líquido que circula entre as meninges, ele fica em constante contato com o exterior através do ouvido ou através da garganta, isso facilita as infecções de repetição. Elas podem acontecer, embora e sejam raras. Mas as crianças que são vacinadas realmente têm um elevado grau de proteção, né, contra essas meningites e, estando imunizadas, não desenvolverão, né, os casos de meningite. E se forem vacinadas e, porventura, houver algum tipo de falha na imunização, elas poderão até ter quadros clínicos menos graves. Mesmo não sendo totalmente imunizada, mas a vacina confere mesmo que uma proteção parcial. Então é importante que se mantenha o cartão vacinal atualizado e sempre, nunca esquecer de observar as crianças e os adultos também, né? Qualquer pessoa que tenha um quadro infeccioso que está progredindo rapidamente e que o médico não consegue definir onde é que está esse foco infeccioso, devemos pensar sempre em meningite.
Tá certo, esse é o doutor Antônio Magela, infectologista da Fundação de Medicina Tropical, esclarecendo aí a dúvida da Kelly do Rio Piorini, ela participou pelo nosso telefone. E aí tem uma outra telespectadora também, a Bianca do São Jorge, ela quer esclarecer uma dúvida também, doutor, ela tá na linha, diretor? Alô? Oi, bom dia. Bom dia, então, doutor. Fazer a sua pergunta, que o especialista está aqui no estúdio, aguardando então para esclarecer aí a sua dúvida, pode falar. Então, em relação à meningite, no período anterior, assim, anos atrás, a minha irmã ela teve duas doenças, né, meningite, são duas classificações. Então, eu gostaria de saber, assim, de acordo com essa meningite, no período, assim, no caso de criança, ela interfere ou vê alguma sequela na fase adulta? Não, uma pessoa que tem um quadro de meningite grave, né, e que porventura fica com alguma sequela, essa sequela é imediatamente após o quadro de meningite. Né? E até nós não falamos em meningite, nós falamos em meningites, é no plural. É porque existem várias bactérias, vários vírus, fungos que podem, né, causar meningites. Então ela pode ser que ela tenha é possível uma pessoa ter um quadro de meningite lá na infância, se tratar, não ter sequela nenhuma. E lá na fase de adolescente, na fase adulta, ter uma outra meningite, pode ser pela mesma bactéria ou por um outro tipo de bactéria. E se não for adequadamente tratado, ficar com algum tipo de sequela. Então, isso é possível de acontecer. Pode ser pela mesma meningite, mas pode ser também por meningite causada por bactérias diferentes. Tá certo, o especialista em infectologia explicando, esclarecendo a dúvida da nossa telespectadora, da Bianca. Agora sim, para esclarecer também, doutor, a população que acompanhou essa reportagem sobre a morte dessa criança de 2 anos, foi um caso isolado? Não há surto de meningites aqui no estado? É, sim, foi um caso, né, um caso muito triste, né, mas foi um caso isolado. As meningites, elas têm a característica de serem doenças de notificação compulsória. A primeira identificação que é feita da meningite, se faz a notificação e as equipes de epidemiologia já vão a campo. Isso é um trabalho que funciona, né, perfeitamente no estado. Então, assim que foi identificado o caso, por exemplo, dessa criança, as equipes já estiveram no outro dia na escola, já conversaram com todos os outros pais, que gera realmente uma situação de muita preocupação, e foram identificadas quais as pessoas que tiveram contato, né, mais íntimo com a criança para que fizessem uso da medicação, né, de profilática, né, para evitar outros casos e evitar que o número de casos aumentasse. E isso é feito também com os familiares, então há sempre uma preocupação, por isso que elas são chamadas doenças de notificação compulsória, que ao identificar um caso, se tem uma série de ações para evitar que outros casos aconteçam. E a única forma, né, doutor, de evitar é realmente a população ficar atenta ao calendário oficial de imunização, de vacina, procurar um posto de saúde, ficar atento a realmente se você está cumprindo ali, se as vacinas estão em dias, a criança, tanto do adulto quanto do idoso, e aí os postos, as unidades de saúde podem esclarecer melhor em relação a isso. Muito obrigada pela sua participação, doutor. O doutor Antônio Magela, infectologista da Fundação de Medicina Tropical, esclareceu aí as dúvidas sobre meningites, né? Esclareceu que realmente não há surto. O caso dessa criança de 2 anos que infelizmente faleceu por conta da doença, do vírus, foi um caso isolado, mas isso não deixa de deixar a população relaxada, tem que se cuidar, tem que ficar atento a isso, principalmente agora que vai se aproximar, né, doutor, o período de inverno amazônico, as chuvas. O senhor gostaria de falar alguma coisa? Sim, é um período de preocupação que nós temos nesse período, um aumento do número de casos de doença de transmissão respiratória. E dentre essas doenças, as meningites se incluem, as gripes, os resfriados, as infecções de garganta, as pneumonias. Então há sempre essa preocupação. Então sempre que uma pessoa tiver um quadro febril agudo, com comprometimento respiratório, com comprometimento do sistema nervoso central, se tiver agravando, procure assistência médica. Se foi atendido, voltou para casa e piorou, retornar ao serviço médico, porque o retorno de um paciente com os mesmos sintomas deve a isso ser dado o devido valor. Se a pessoa vai para casa e volta pior, então eu tenho que ter uma atenção maior com essa pessoa para que eu possa estar ali diante de um quadro clínico grave e progressivo.
Isso com certeza faz com que eu faça um diagnóstico e possa tratar a pessoa adequadamente, evitando, né, maiores problemas. Então tá certo, muito obrigada, doutor, pela sua participação. Nós vamos para um breve intervalo aqui no programa da comunidade, agora que são 12 horas e 18 minutinhos em Manaus. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações para você que está acompanhando o programa na edição de hoje. Já, já.